nós estamos aqui na Secretaria Estadual de Saúde recepcionando os servidores que estavam afastados, aqueles que não estavam trabalhando em razão da idade, em razão de apresentar alguma comorbidade, não poderiam estar aqui conosco. Nesse período, eles estavam trabalhando de casa, em home office. Dessa forma, nós tínhamos aqui equipes que trabalharam diuturnamente todos esses meses, mas nós tínhamos servidores que estavam trabalhando de suas casas, elaborando relatórios, fazendo análises, atendendo as pessoas por meio dos aplicativos disponíveis. E essas pessoas todas foram chamadas a retornar ao trabalho a partir de hoje. Então, nós consideramos importante aqui compartilhar com eles equipamentos de proteção individual e fazer a testagem de todos. Dessa forma, nós voltamos a toda a nossa capacidade funcional presencial e obedecendo rigidamente os protocolos do serviço público.